O segredo do mar que faz as crianças dormirem. Você já ouviu um mar que respira como gente e conta histórias sem usar palavras? Dizem que existe um lugar onde as ondas cochicham e as bolhas sabem guardar segredos. Nesse lugar mora uma baleia enorme, silenciosa, que aparece só quando o mundo dorme. Ela não fala, não canta, nem pula. Apenas nada com calma, carregando sonhos nas costas. Cada noite, ela chega perto da praia do silêncio e sopra bolhas cheias de histórias. Uma dessas bolhas encontrou uma menina que escutava da janela e tudo mudou. No meio de um mar que sussurrava baixinho, vivia uma baleia tão grande quanto uma colina adormecida. Seu corpo deslizava devagar pelas águas macias, sem pressa de chegar a lugar algum. Ela era calma, de cor azul névoa, e parecia feita de céu com gosto de sal. Os peixes passavam devagar por ela, como quem respeita um segredo antigo. As algas se balançavam sempre que sua sombra passava, como se estivessem sendo ninadas. E os corais, curiosos, esticavam seus braços para escutar o que ela pensava. Ninguém sabia de onde ela vinha, nem para onde ia. Mas todos no fundo do mar chamavam aquele lugar de Mar dos Suspiros. Por quê? Quando a baleia respirava, o mundo todo ficava em silêncio. E no silêncio, tudo parecia sonhar. As ondas ficavam mais redondas, o vento mais macio. Era como se o próprio mar fechasse os olhos um pouquinho, só para escutar o coração dela. E lá ia a baleia, deslizando tranquila, como quem carrega um segredo que brilha por dentro. Nas costas da baleia havia marcas suaves como desenhos de vento. Pareciam mapas feitos de névoa, com curvas que lembravam sonhos esquecidos. Alguns tinham formas de estrelas, outros de portas que flutuavam no ar. Se alguém olhasse bem de perto, veria pequenos castelos, luas de algodão e árvores dançando. Os golfinhos diziam que eram sonhos que caíam do céu e dormiam ali, bem quietinhos. Cada curva do seu dorso guardava uma história que ainda não havia acordado. Às vezes, quando a luz do entardecer batia de lado, os desenhos brilhavam devagar. Era como se os sonhos respirassem junto com a baleia num ritmo calmo e profundo. E quem estivesse por perto podia sentir um calor macio no peito, como um abraço de dentro. Os caranguejos se aproximavam só para olhar, em silêncio. As conchas se abriam, ouvindo com atenção. E a baleia, paciente, continuava seu caminho, levando todos aqueles sonhos adormecidos nas costas. Quando o céu começava a escurecer e as estrelas bocejavam, a baleia mudava de rumo. Ela nadava devagarinho, fazendo o mar se acalmar com seus movimentos largos. Seu caminho levava sempre até um lugar especial, a Praia do Silêncio. Essa praia não tinha barulho de gente, nem passos na areia. Só o som leve do vento e das conchinhas se ajeitando para dormir. Era ali que a baleia gostava de chegar quando a noite se deitava sobre tudo. Ela se aproximava com cuidado, como quem não quer acordar ninguém. A espuma tocava a areia bem de leve, como beijo de despedida. E então ela parava ali, imóvel por um tempo, ouvindo tudo sem pressa. O céu se enchia de estrelas que pareciam cochichar segredos. As árvores ao longe balançavam num ritmo quase invisível, e a baleia, no seu silêncio profundo, se preparava para soprar sonhos. Com um suspiro calmo, a baleia enchia o ar de bolhas transparentes. Elas subiam devagar, como se dançassem no céu escuro feito veludo. Dentro de cada bolha, algo brilhava. Eram histórias, bem pequeninas. Uma bolha tinha um trem feito de penas, que voava entre montanhas macias. Outra guardava um gato astronauta, flutuando entre planetas de algodão doce. E havia também uma bolha com um dragão que assava pães em forma de estrela.
As bolhas iam subindo, subindo, até tocar o alto das árvores, e lá em cima estouravam com um som baixinho, como um riso distante. Quando isso acontecia, a noite parecia sorrir devagar, embalada pela brisa. Algumas bolhas iam mais longe, rolando sobre os telhados adormecidos. Outras paravam perto das janelas das crianças que ainda não dormiam. E foi assim que uma delas chegou até uma menina de olhos atentos. Na última casa da vila, bem perto do mar, havia uma janela sempre entreaberta. Atrás dela, uma menina de cabelos escuros e pijama de nuvem escutava em silêncio. Seus olhos brilhavam mais do que a lâmpada do quarto, atentos ao que ninguém via. Ela ouvia as bolhas estourando lá fora, uma por uma, como beijos invisíveis. De vez em quando, sentia um cheiro doce no ar, como de pão recém-assado. E toda noite, quando o vento mudava, ela sabia que a baleia tinha chegado. A menina não falava nada, só ouvia, deitada na cama, com o rosto voltado para a fresta da janela. Seu cobertor se mexia devagar, como se respirasse com ela. Enquanto a vila dormia, ela ficava ali, ouvindo as histórias sem palavras. Imaginava mundos dentro das bolhas, segredos que só ela entendia. E naquela noite, algo diferente aconteceu. Uma bolha não estourou. A bolha parou bem na beirada da janela, brilhando como um vagalume gigante. A menina se levantou devagar, com o coração batendo feito tambor de travesseiro. Sem pensar muito, esticou os dedos e tocou a superfície macia da bolha. Ela não estourou. Ao contrário, ficou ainda maior, envolvendo a menina num brilho manso. O quarto desapareceu, como se tivesse virado poeira de estrela. E então, bem devagar, ela flutuou para dentro da bolha, como se estivesse sonhando acordada. Lá dentro, tudo era leve e bonito. Havia um chão feito de almofadas flutuantes. O ar cheirava a maçã assada e flores que só abriam de noite. E lá no fundo, bem no centro da bolha, algo a chamava com um calor morno. A menina riu baixinho, surpresa por estar ali, sem medo. Ela olhou para os lados e viu cores que não existiam no mundo de fora. E a bolha, como um barquinho sem pressa, começou a levá-la para um lugar encantado. A bolha pousou suavemente num campo dourado, onde o chão fazia cócegas nos pés. Logo adiante, havia um castelo feito de vidro molhado, que brilhava como gota de chuva. De suas janelas saíam músicas baixas, parecidas com sorrisos que escorregavam no ar. Gatinhos de olhos fechados dormiam em cima das nuvens, como se fossem almofadas vivas. Cada ronronar fazia nascer uma flor que se espreguiçava devagar. E a menina andava entre eles, encantada, com os passos tão leves quanto folhas. Depois ela entrou numa floresta onde todas as árvores cochilavam em pé. As folhas pendiam como cortinas de sono, balançando ao som do silêncio. Borboletas transparentes voavam em círculos lentos, como se sonhassem acordadas. Tudo ali parecia respirar junto, num ritmo que fazia o coração ficar manso. Era um lugar onde o tempo bocejava e os pensamentos tiravam sonecas longas. A menina sentiu algo diferente, como se o mundo todo estivesse cuidando dela. Aos poucos, a menina percebeu que não tocava mais o chão. Seu corpo flutuava, como se fosse feito de bolhas de sabão. Ela girava devagar no ar, sem esforço, leve como o suspiro de um sonho. O vestido ondulava ao redor dela, como uma água morna e feliz. Seus cabelos dançavam em silêncio, e até os dedos pareciam sorrir. Não havia peso, nem pressa, só a sensação de estar sendo carregada por dentro. Ela estendeu os braços e fechou os olhos. Tudo ao redor pulsava com uma ternura invisível, como um abraço do mundo. O ar era fofo, como espuma de mar, e cheirava a banho de sol depois da chuva.
Nesse instante, ela sentiu que podia ser tudo: nuvem, flor, risada, estrela. E uma calma tão grande tomou conta dela, que nem o pensamento se mexia mais. Foi aí que ouviu um som conhecido, suave como um chamado vindo de longe. Lá no fundo do brilho, a baleia surgiu, enorme e serena como o começo de um sonho. Ela nadava perto, sem fazer barulho, como quem não quer atrapalhar um pensamento bonito. Seus olhos piscavam devagar, e no sopro do seu nariz vinha uma brisa que cheirava a casa. A menina não teve medo. Sentiu-se acolhida, como se a baleia a conhecesse desde sempre. Uma onda pequena se formou, só para recebê-la, macia como cobertor dobrado no colo. E ali, boiando nessa onda morna, ela foi embalada por um silêncio cheio de canções. O mar ao redor dormia também. Nenhuma estrela se mexia, nenhum peixe falava. Tudo girava devagarinho, como se o tempo estivesse tirando um cochilo com elas. E a baleia, com seu corpo redondo e imenso, cuidava dela como quem cuida de um segredo. A menina flutuava, flutuava, até quase esquecer onde começava seu corpo. Não havia mais dentro ou fora, só o embalo doce de quem sabe que está segura. E nesse embalo, seu coração adormeceu, mas o sonho ainda não tinha acabado. Desde aquela noite, algo mudou no ar quando o sol vai embora. As ondas ganham um ritmo mais calmo, como se lembrassem da história. E se alguém prestar atenção, vai notar que o mar sussurra bem baixinho. A menina voltou, mas levou consigo a lembrança do sonho. Agora, cada vez que fecha os olhos, sente o cheiro da espuma morna. E seu coração dança devagar, do mesmo jeito que dançava dentro da bolha. As outras crianças não sabem porquê, mas toda noite escutam um mar diferente, como se ele soprasse histórias que ninguém ensinou, mas todos entendem. Uma por uma, elas adormecem, embaladas pelo som que só o silêncio conhece. E a baleia continua lá, no mar dos suspiros, invisível e presente, nadando devagar, carregando desenhos nas costas, soprando bolhas de sonhos. Porque enquanto houver noite, sempre haverá uma criança ouvindo e dormindo. Às vezes, não é preciso entender tudo para sentir que algo é bonito. A menina não sabia explicar o que viveu, mas dormia sorrindo desde então. Ela aprendeu que os sonhos mais doces chegam quando a gente escuta com o coração. A baleia nunca foi vista por ninguém além dela, mas ninguém duvida que exista. Porque toda noite, quando o mar suspira devagar, uma paz diferente enche o ar. E as crianças, mesmo sem saber, escutam e adormecem embaladas pelo mesmo silêncio.